atrasada, preciso ver lá o que eu vou fazer pras crianças e... Meu Deus, que bagunça é essa? Quem foi que fez isso? Ai, meu Deus, todas as comidas e papinhas sumiram. As garrafas de leite são espalhadas, as mamadeiras... Meu Deus, tem uma mamadeira em cima do fogão. Ai, deixa eu tirar antes que queime. Tem um aquecedor de mamadeiras dentro do micro-ondas. Oxe, essa cesta aqui tá meio que dentro dos ovos. Ai, meu Deus do céu. Ai, que bagunça é essa? Ai, meu Deus, eu preciso ir na rua comprar tudo de novo. Daqui a pouco as crianças vão chegar.